coloca no de pai ali, ó. Faz lá, ó. Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Por aqui tudo bem, gente, graças a Deus. Estamos aqui com as crianças, todo mundo empenhado, colhendo hoje, né, Gu? Né, Gê? Todo mundo feliz porque tá ajudando. Pessoal, nós estamos colhendo repolho aqui hoje. Vamos fazer uma pequena colheita hoje. Hoje é domingo, então nós temos um pouquinho de coisa para colher. Já colhemos, gente, um bocado de repolho aqui. E aí, pessoal, beleza? Estamos aqui na luta. Hoje é domingo. Estamos aqui colhendo algumas verduras. Graças a Deus choveu. O clima melhorou bastante para nós aqui. Já estamos ansiosos para entrar o inverno. Está demorando, porque é a época melhor para a gente aqui na roça. E aqui nós estamos colhendo aqui o repolho suqui da Feltrim, depois de 85 dias plantado. Hoje estamos dando o primeiro corte nele. E sucessivamente, a gente tem essa quadra aqui, colhendo ela, tem outra para chegar. A gente vai plantando, né, escalonado. A hora que acabar uma, vai chegando a outra. Só não conseguimos produzir assim o ano todo. Chega até na época do verão, a gente para e volta a plantar no outro ano. E os meninos estão animados, cada um com um carrinho de mão aqui. Todo mundo na sua função. Papai, ajudar você. Levanta, Gê. Papai, ajudar você. Vamos pôr o repolhão aqui, ó. Os meninos já estão em fila aqui, ó. O Gu tá aqui com o carrinho dele, já vai levar, né, Gu? Gente, já colhemos um bocado de coisinha aqui. Dá uma pequena parada para comer umas bananas. Que agora nós vamos colher alface, viu, gente? Algumas caixas de repolho aqui, porque já é entrega, já é encomenda. Mostra pro povo a banana que tá comendo. É, pô, mano, pô. Tá gostoso? Tá? Você gosta muito de banana? Eu, pai. É? Pai que pegou? E você vai deixar a banana pro macaco também? O macaquinho com banana. Tem que deixar pra ele. Você vai deixar pra ele também? Vai, né? muito bem. Vai botar a banana pro macaco e pros meninos? É, o macaco vem lá na árvore. O macaco vem ali, Gu? É? E desce ali. O Gu já fala que não pode. O macaco não pode vir na árvore. Ah, ó, o macaco não pode vir no fio. Ele tá falando é do fio. É porque quando o macaco vem no fio, a luz vai embora, né, Gu? Não. É, e o Gu não gosta de ficar sem luz. Aí ele fica, já fica vigiando quando os macacos andam no fio. Ele corre lá e vai tocar os macacos. E agora, bora pegar nossos alfaces? Acabou de lanchar? Pode ir, vamos ir? Então vambora. O Gugu já tá chamando ela. Pega seu carro lá, viu? Thank you.
Gente, terminamos agora a colheita do alface. Vai ser pouco hoje, porque tem mais para colher durante a semana. Então, um pouquinho aí cada dia. Estamos fazendo aqui diferente. Hoje vamos lavar aqui na mangueira. Vou deixar os meninos aqui ajudando o Laureano. Porque eu quero colher alguma coisa para janta hoje. Né, Gu? Vai ajudar papai? Gente, eu vou colher uma abóbora logo ali na frente. Eu sei que tem abóbora ali. Enquanto isso, eu vou mostrando aqui para vocês o que, que tem aqui pela frente. Isso aqui, esse mandiocal, vocês viram que nós colhemos uns amendoim aqui no meio, mas para aproveitar a terra mesmo, gente, que amendoim, a gente planta alguns para o consumo, mas dessa vez deu bastante amendoim. Aqui em cima, gente, igual o Laureano falou, quando chegar a época da gente plantar certas culturas como o repolho, a gente tem assim, ó, esse aqui tá pequenininho, aqueles de lá vocês viram que tem uns grandes já colhendo, outros que vai ter para colher, depois a gente vai chegar nesse aqui, entendeu? Então, assim, sempre tem, vai ter o inverno todo. Depois a gente para de plantar, vai plantar só no outro inverno. Ali em cima tem milho, rodeado de bananeira. Ali é a nossa mata. Aqui, gente, essa terra, ela é grande, porém, a maior parte é mata. Pelo menos 70% dela é mata. Bananal aqui. E ali eu tenho umas raminhas de abóbora, gente. Tá dando umas abóbora até grande. Eu sei que tem uma lá bem grandona, vou ver se ela já tá no ponto de colher. Essa abóbora aqui era pra ser pescocinho, mas a variedade dela foi bem diferente, viu? Aqui tem uma, ó. Dando grande pra caramba. Já colhi um bocado delas aqui. As ramas aqui já tá no mato, continua dando abóbora. Aqui tem uma verde, ó. E tá grande. Essa aqui já deve dar uns 3 quilos ou mais. Deixa eu ver se tem mais por aqui. Ali tem uma redonda, diferente. Olha, gente. Tá lotado de abóbora aqui ainda. Olha só isso. Nossa. Essa aqui deve pesar uns 10 quilos, viu? É só que tá verde ainda. Nossa. Enorme. Pra cá tem uma. Outra grandona. E essa daqui? Nossa, essa daqui já madurou. Olha o tamanho. Essa aqui cresceu mais do que eu esperava. Nossa. Essa daqui deve estar dando uns 5 quilos. Essa daqui, então? Será que dá uns 10 quilos? Vamos tirar ela agora. Olha o tamanho, gente. tem que levar no colo aqui, ó. Olha! Caramba! Nossa! 10,6 kg. Por isso que tá pesada desse jeito. E tem umas lá que eu acredito que vai ficar maior que essa. Essa abóbora aqui não é pescocinho, não. Isso é pescoção mesmo. Agora, gente, a parte meio difícil aqui, que é partir o meu capado, né? Vou fazer essa abóbora recheada, gente. Doideira, viu? Eu vou partir ela aqui e fazer recheada. Olha isso, gente! Olha a cor! Essa abóbora aqui, gente, ela tem mais água, então ela é um pouco mais mole. Vou tirar essa semente aqui, ó, dá pra plantar, viu? Gente, fiz aqui uma gamela com a minha abóbora.
E esse, vou separar aqui essa abóbora que eu tirei do meio aqui, que amanhã eu vou fazer um purê com ela. E aqui eu vou rechear. Gente, agora eu vou fazer um estrogonofe enquanto a nossa abóbora tá lá assando. Coisa rápida aqui. Vou colocar cebola. Tempero. Tempero aqui tem coentro. Alho, né? Agora eu vou refogar filé de tilápia, gente. Vou dar uma refogadinha aqui. Depois eu vou colocar o restante dos ingredientes. Gente, não tem uma receita exata não, viu? É mais ou menos 600 gramas de peito de frango ou do filé de tilápia. Coloquei aqui um tomate e vou temperando. Vou colocar aqui meia xícara de molho de tomate, pode ser também ketchup. Uma xícara bem cheia de creme de leite. Isso aqui, pessoal, cada um faz de um jeito. Aqui é amido de milho, só uma colher só para engrossar e vou deixar cozinhar um pouquinho e tá pronto. Agora, gente, enquanto o estrogonofe vai dando uma cozinhada para me colocar dentro da abóbora, vou aproveitar que a gente colheu banana hoje e vou fazer umas banana chips também. Oi, Gu! É, mãe. Fala aqui com o povo, é Gu! Boa. Aqui, rapaz, aqui. Você vai jantar aqui? Nossa janta dentro da abóbora? Hã? Já. Ai, que delícia, aqui. Gu! Aqui, aqui! GG quer? GG quer? Tá tudo lindo. Vai chover, meu pai. Chega pra frente, pai. Chove, não, hoje vai não gostar, ó. É gostoso, quentinho, né? Deixa eu ver, não. Acabou não, nem vai acabar. Vai você. Vai você. Aqui. É? Qual que GG quer? Aqui. É meu. Primeiro prato pro Gu. Tá aí desanimado já. Já tá com fome, né, Gu? E Gu também tá preocupado. Gu tá preocupado que tá querendo chover. Aí quando chove, acaba a luz, o Gugu não gosta, né, Gugu? É. O Gugu gosta de ficar com a luz, não gosta que a luz vai embora, não. Não vai embora, não, Gugu. Hoje não. Pergunta, Gustavo, se você gostou.
A irmã do Gustavo tá gostoso, comidinha? Quem fez a comidinha? Quem fez? A mãe. Mamãe? Tá uma delícia, né? Então, nó de carne, de frango. Tá gostoso, Gê? Tá? Delícia? Sim. Gugu já terminou, né? É, pô. Vai mandar um abraço pro povo agora? É, pô. Vai? É, pô. Gente, o povo tá mandando ver aqui, ó. Ah, a Gê tá mandando até beijo pra vocês. Gente, eu quero mandar um abração pra vocês. Tempo aqui começou a mudar, tô começando a trovejar. Olha a Gê ali, roubando a cena. Oferece o povo? Vocês querem? Fala, tá gostoso? Gente, o tempo que começou a mudar, começou a trovejar, nós estamos com medo da chuva e o Gugu tá com medo de acabar a luz, né, Gugu? Aí nós ficamos no escuro, na luz de vela, né? É. Vou mandar um abração pra vocês aqui. E o abraço de hoje, gente, vai pro Carlos e a Mara de Alvorada. Um abração pra Neide de Aracaju, pra Nailza da Bahia, pra Maria da Graça de Pernambuco, pra Ana Flávia de Ipatinga e pra Bete de São Paulo. Grande abraço pra vocês, gente. Muito obrigada pelo carinho. E tem gente aqui que tá fazendo figa, não sei. Né, Gê? Vamos dar tchau ao povo lá, vamos? Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Joga bem.